O motivo de me estar fazendo esse vídeo aqui hoje é o seguinte: vocês aí do outro lado que ficam falando que a gente aqui é São Paulino, que a gente é Bambi, que a gente é a Florzinha, da Ré no Quibe. Eu sou São Paulino aqui, ó, São Paulino com orgulho. Pra você aí sentado atrás de um computador, te digitando, ah, é Bambi, Florzinha, é fácil, né? Aí é fácil, tranquilo também, sentadinho aí, mas quero ver chegar aqui, ó, chegar aqui pra um São Paulino e dar a cara a bater. Quem que é o Bambi aqui? Quem que é o Bambi? Eu que tô dando a cara aqui? Ou você do outro lado aí que tá digitando as coisas aí, escondido atrás de um computador? Amor. Ai, dá raiva. Paixão. Ai, dá raiva. Falei pra você não fazer isso. Vem aqui que eu vou te ajudar. Vem. Não, que dá raiva. E outro. E outra. Eu não tenho medo de quebrar minha unha na sua cara. E eu vou junto. Eu não tenho medo. Eu vou junto. Ai, tô com raiva no colo, amor.